And I can't wait so we can break apart the heat. Me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this. E aí galerinha, beleza? Eu sou o Baiano e tá começando mais um vídeo aqui no meu canal. Mano, eu tô passando aqui rapidinho pra dizer que vai começar uma série de sobrevivência no Minecraft. Opa, aqui no meu canal. Não vai ser esse mundo, né? Vai ser um outro mundo que eu criar. Se bem que esse mundo já tem carvão ali, mano. Mas eu vou criar outro. Tem ferro aqui também, mas vou criar outro do mesmo jeito. Quero nem saber. Então foi esse vídeo, galera. Se você gostou, deixa seu like. Se você não for inscrito, se inscreva. Pra sempre ter vídeo novo, você ficar sabendo, beleza? Então é isso. Valeu, falou, um forte abraço e fui.